Carmo do Cajuru é uma cidade mariana, fundada sob a proteção da Santíssima Mãe de Jesus. Que alegria estar em Carmo de Cajuru, na festa de Nossa Senhora do Líbano. Que alegria estar também juntos com Padre Raimundo, descendente de libanês. E sem ele não tinha jeito para ter a presença de Nossa Senhora do Líbano em Carmo de Cajuru. Por isso, essa cidade é uma cidade para nós, não só para Nossa Senhora do Líbano, mas também uma presença do Líbano nesse lugar. Por isso, agradeço Padre Raimundo, que está hoje conseguindo de construir não só uma igreja, mas uma catedral de Nossa Senhora do Líbano. Estou aqui para apoiar o trabalho dele. Estou aqui para apoiar também e pedir de cada um apoiar o projeto dele aqui, Nossa Senhora do Líbano, em Carmo de Cajuru. O povo está muito alegre, a cidade toda é dividida para festejar e comemorar Nossa Senhora do Líbano. Todo mundo hoje está em festa, todo mundo está presente, todo mundo quer uma graça alcançada da Nossa Senhora do Líbano. E vamos rezar agora juntos com o Padre Raimundo, Monsenhor Michel, também o pároco de Nossa Senhora do Líbano, em Belo Horizonte, com Raimundo também, nosso diácono aqui, que veio comigo, e vamos rezar juntos. Eu quero agradecer Padre Raimundo me dar essa oportunidade, mais um ano também, celebrar a missa juntos para comemorar a festa de Nossa Senhora do Líbano. Agradeço também a presença de Monsenhor Michel, que ele se sente em casa aqui em Carmo de Cajuru, que veio de Belo Horizonte para também celebrar comigo essa missa. E temos também Remo, vice-presidente do Clube Monte Líbano, em Belo Horizonte, que está comigo também para comemorar esta festa. Nossa Senhora do Líbano, um nome para vocês hoje e mais familiares. A paróquia vai ser a paróquia de Nossa Senhora do Líbano. Vai ter uma relação mais perta com Nossa Senhora do Líbano para poder rezar e deixar ela cuidar de vocês, das suas famílias, e cuidar como mãe da nossa vida. Por isso, Nossa Senhora do Líbano, Padre Raimundo, foi o ano passado ao Líbano. Ele visitou pela primeira vez Nossa Senhora do Líbano, e ele sabe hoje o que é Nossa Senhora do Líbano. A Senhora, Nossa Senhora, do Líbano, para proteger um país que se chama o Líbano. Mas o Líbano não é só um país. João Paulo II falava, quando ele foi ao Líbano, ele falou do Líbano, ele é mais que um país, uma missão. O Líbano, hoje, é um país que tem dentro do Líbano população cristã e uma população muçulmana. E o Líbano é um país que dá para todo o Oriente Médio uma missão, que o cristianismo é uma religião não só de oração, mas também de ação. Podemos conviver, podemos mostrar nossa fé e nosso amor para o mundo inteiro. Por isso, rezamos juntos para que seja a presença de Nossa Senhora do Líbano, não só no Líbano, no Oriente Médio, onde também
Em setembro, o Papa Bento XVI, ele vai visitar o Líbano. Dia 14, 15 e 16 de setembro, ele vai à festa de Santa Cruz. Também para confirmar e para segurar a presença cristã no Oriente Médio. No Oriente Médio, a maioria hoje é uma presença muçulmana. Aqui no Brasil, a maioria uma presença cristã católica. Precisa cada um de vocês apreciar a liberdade que você tem aqui nesse país. A liberdade religiosa. A qualquer momento, vocês têm a liberdade de tocar o sino, abrir a porta da igreja e celebrar uma missa. Uma liberdade que não existe em qualquer lugar nesse mundo. No Oriente Médio, isso falta. Não tem essa liberdade para o povo cristão para celebrar missas ou rezar a Deus de jeito que eles querem. Por isso, uma bênção nesse país, o Brasil, o país da Santa Cruz, o país da liberdade religiosa, de poder rezar com vontade. Por isso, eu quero de vocês, aqui presentes, de rezar sempre pelo povo cristão no Oriente Médio. Vocês vão ser ligados a uma paróquia de Nossa Senhora do Líbano, para só lembrar que Nossa Senhora do Líbano está cuidando não só do Líbano, mas do mundo inteiro. Porque quando falar de Nossa Senhora é a mesma. Estive ontem em Guadalupe, Nossa Senhora de Guadalupe. Semana passada, com a CMBB, estivemos juntos com todos os bispos, a Nossa Senhora da Aparecida. Nossa Senhora do Líbano, de Guadalupe, da Aparecida, a mesma. A mesma Senhora, que cuida do rebanho de Jesus Cristo no mundo inteiro. Por isso, deixa no seu coração os cristãos que estão no Oriente Médio, que estão sofrendo, que estão carregando a cruz de Jesus Cristo, só porque eles estão cristãos. E o Papa Bento XVI está indo em setembro para apoiar essa presença cristã no Oriente Médio e deixar essa presença cada vez mais forte. Por isso, nossa missão aqui no Brasil e vossa missão aqui em Carmo de Cajuru e dentro dessa paróquia Nossa Senhora do Líbano, para rezar uma ligação de oração entre vocês e esse povo do Líbano que está lutando para assegurar a presença cristã nesse país, o Líbano. Para deixar a presença cristã no país de Jesus Cristo, na Terra Santa, nesse Oriente Médio. Por isso, vocês podem apoiar a missão do Papa Bento XVI. Pode apoiar a presença cristã no Líbano, no Oriente Médio, com vossa oração. Por isso, cada vez que vocês estão orando, uma oração que seja para o povo perseguido no Oriente Médio, especialmente no Líbano. E essa oração, essa ligação entre vocês e eles estão presentes para orar para vocês, apoiar vocês também e deixar uma ligação que é a presença do pároco. Ele é aqui descendente de libanês. O sangue dele é um sangue libanês. Por isso, ele está dando a vida dele, ajudando vocês a conhecer mais a fé em Jesus Cristo, a fé em Nossa Senhora e conhecer mais a fé de Nossa Senhora do Líbano. Por isso, agradeço
o trabalho dele. E vamos continuar esse caminho juntos. Que Deus queira que seja essa igreja acabada logo, logo. E inauguramos também logo essa igreja de Nossa Senhora do Líbano. Por isso, agradeço mais uma vez o trabalho de Padre Raimundo. Agradeço a presença de vocês. E desculpa, comecei a missa uma hora. Era às 6, agora às 7. Padre Raimundo falou horário brasileiro. Começa às 6, começa às 7. Por isso, desculpa, mas cheguei hoje de México, por isso. E vamos rezar juntos, festejar esta festa. E Nossa Senhora que vai dar para nós uma graça alcançada. Cada de nós pode pedir de Nossa Senhora nesta festa hoje. E ela é a mãe de Jesus que vai alcançar dele, pela intercessão dela, vai alcançar para nós essa graça pedida nessa festa de Nossa Senhora do Líbano. Amém. A paróquia de Nossa Senhora do Líbano foi criada e instalada no dia 7 de dezembro de 2007. Pelo 13º ano, celebra-se a festa de Nossa Senhora do Líbano, a quinta vez tendo-a como padroeira da nova paróquia criada no município e celebrada no primeiro domingo de maio.